Não era Natal sem haver um pouco de ritmo. A dança contagia toda a gente e não podia faltar mais uma edição deste evento tão energético e natalício de Mirandela. Com os jovens todos a postos e o público atento, o espetáculo começou. É com muito gosto, são cerca de 3 meses a trabalhar nisto e é sempre muito gratificante ver os meus alunos, o trabalho que eles fazem, a dedicação, é um orgulho. Este ano, para já, é um grupo muito maior, não é? Somos uma família muito grande, unida, que é muito importante esse ponto de vista. E temos sempre, em termos técnicos, uma evolução, tudo de ano para ano. A noite contou com vários grupos de dança, mostrando os diversos estilos que existem. Desde os mais pequeninos aos mais jovens, todos tiveram a oportunidade de pisar o palco e brilhar. Esta é a 3ª edição do Natal com Ritmo, promovido pela professora Diana, juntamente com todos os seus alunos, e só este espetáculo hoje envolveu mais de 100 crianças e jovens de todo o concelho de Mirandela. Estão aqui não só da cidade, como também da Torre Dona Chama e de outras freguesias também do concelho. Isto é importante na dinamização, quer deste programa cultural, assim como também este evento também tem uma particularidade, é um evento que é feito de forma voluntária por parte da professora Diana e também tem um objetivo de voluntariado e de solidariedade, onde as pessoas puderam contribuir com bens alimentares para outros mais carenciados. E a trazer um bocadinho de ritmo ao Natal também. Muito ritmo ao Natal. A Diana realmente preparou aqui um espetáculo multivariado, portanto, desde balé ao hip-hop, danças latinas, portanto, é uma dinamização e um Natal realmente com muito ritmo. Professora Diana, além desta organização, está a pensar já para o próximo ano num novo evento dentro do género. O público vibrou com cada passo que os artistas faziam, que de uma forma descontraída e muito animada, desejaram as boas festas a todos e mostraram que com um pouco de ritmo, a vida é bem melhor.